Fala, fiel, aqui é o Gustavo Silva, Gustavo Mosquito, como vocês preferirem. Hoje vocês vão saber algumas curiosidades sobre mim. Tamo junto. Sim, é muito difícil, né? Mas é uma superação pra mim. Eu acho que depois que ela postou lá, repercutiu até por um... né, para um lado legal, porque eu inspirei algumas pessoas também. Muitas pessoas mandaram mensagem: ah, eu tenho asma, como que você consegue correr tanto? E, né, e foi ruim no início, no início foi pior ainda, mas graças a Deus aí ele me ajudou, tá, ele me deu forças. E o meu remédio também, a minha bombinha que eu uso, que é autorizado também, né, pelo Corinthians, pela CBF. E essa bombinha me ajuda muito aí durante os treinos, durante os jogos, né, e eu uso desde pequeno essa bombinha. E ela que me ajuda aí, tá correndo bastante nos gramados. Só agradecer primeiramente a Deus mesmo e aos meus companheiros aí que estão trabalhando forte aí no dia a dia, me receberam muito bem. Então, o pessoal brinca comigo, né? Tem que fazer um pra cada, né? Mas não é todo jogo que dá, mas eu venho fazendo um gol aí, né? E a dedicação é pros dois, né? É pra eles. E graças a Deus tá saindo, que sai bastante aí pra dar alegria pra eles aí, porque eles são minha força dentro de campo também. Nada a ver, Nicolas Cage. Respeita aí, né? Não tem problema não sobre a brincadeira. Mas não, tá maluco, sou mais bonito, pô. Tá maluco. Já viu algum filme dele? Não. Só vi o pessoal comentando aí. É, acho que é o Motoqueiro Fantasma, né? Que é dele. Fantasma, é dele. Mas não assisti ainda não. Vou ver se eu assisto aí pra... Mas eu já vi o personagem já, mas achei nada a ver. Ô, Nicolas. Ah, eu até dei uma entrevista, né, esses dias, e eu falei que, né, não vamos mexer no que tá dando certo. Mas eu não ligo, não tem problema nenhum quanto me chamar de mosquito, né? Só o Nicolas Cage aí que não dá, né? Aqui é o quê? Gustavo Mosquito, Gustavo Silva. Você preferir. Aí você escolhe. Não, vou falar aqui, é o Gustavo Silva, tá bom. Gustavo Mosquito. Posso falar os dois? Valeu. Valeu, Lu.